pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Na aula de hoje, eu vou ensinar a vocês a executar esse mini coração em crochê que serve para aplicação. Quem me pediu foi uma inscrita aqui no canal que preparasse esta videoaula e como é um tutorial pequeno, não vi problema algum, embora tenha outros vídeos para preparar, mas resolvi ouvir o pedido dela. Aqui, esse coração eu iniciei com um anel mágico, então eu posso deixar ele fechado desta forma, posso deixar um pouco aberto ou mais aberto, fica a critério de cada um. A lista de materiais eu estou deixando aí no início do vídeo e também na descrição dele, abaixo. Ok, pessoal? Vamos então à nossa videoaula. Nós vamos iniciar fazendo aqui um anel mágico, vou deixar o fio curto na frente, o longo atrás e vou girar entre os meus dois dedos. Deixando o fio aqui atrás, vou soltar a minha argola que se formou, vou introduzir a agulha nela e trazer o fio aqui na frente. E vou segurar desta forma para nós podermos trabalhar. Vou subir aqui uma, duas correntinhas. Ficando na altura de meio ponto alto. Na sequência, vamos trabalhar agora quatro pontos altos duplos, laçando o fio duas vezes e arrematando de dois em dois. Laço, arremato dois, laço, arremato dois e laço, arremato dois. Fiz meu primeiro ponto alto duplo. Laço o fio duas vezes e faço o meu segundo arrematando de dois em dois. Laço o fio duas vezes, faço o terceiro da mesma forma. Laço o fio duas vezes e trabalhamos aqui o quarto, sempre laçando de dois em dois. Dessa forma. Fiz meus quatro pontos altos duplos, agora nós vamos trabalhar cinco pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Feito os cinco pontos altos, nós vamos trabalhar na sequência um ponto alto duplo, laçando o fio duas vezes e arrematando de dois em dois. Feito meu ponto alto duplo, nós vamos agora repetir cinco pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Feito os cinco pontos altos, nós vamos trabalhar agora quatro pontos altos duplos, laçando o fio duas vezes e arrematando de dois em dois. Fiz um ponto alto duplo, dois, três, quatro. E vamos finalizar aqui com meio ponto alto, arrematando as três argolinhas de uma vez só. Agora, nós vamos puxar este fio que iniciamos para unir os pontos e dar formato ao mini coração. Agora, nós vamos dar o acabamento trabalhando em volta em pontos baixos. Nós vamos aqui na primeira correntinha que iniciamos, das duas que fizemos, e vamos fazer aqui um ponto baixo. Na direção do ponto alto duplo, ou seja, aqui do primeiro, vamos trabalhar dois pontos baixos nele. Então, são um ponto baixo, dois. No segundo, mais dois pontos baixos. No terceiro, mais dois pontos baixos. Já no quarto, nós vamos trabalhar apenas um ponto baixo.
Agora nós temos 5 pontos altos na sequência, vamos trabalhar um ponto baixo na direção de cada ponto de base. Então, são 5 pontos baixos. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5. Chegamos aqui na direção do ponto alto duplo, vamos trabalhar acima dele. Um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo no mesmo lugar. Então, vou introduzir a agulha, fazer um ponto baixo, subir duas correntinhas e no mesmo lugar trabalho um ponto baixo, formando o bico do nosso coração. Na sequência, temos 5 pontos altos, vamos trabalhar um ponto baixo na direção de cada ponto de base. Então, são 5 pontos baixos. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5. Feito os 5 pontos baixos, nós vamos trabalhar agora na direção dos pontos altos duplos. No primeiro aqui, nós vamos fazer apenas um ponto baixo, e nos 3 seguintes, vão ser 2 pontos baixos na direção de cada ponto de base. Então, são 2 pontos baixos aqui no segundo, 2 no terceiro e 2 no quarto. Chegando aqui no meio ponto alto, nós vamos trabalhar aqui um ponto baixo. Lembrando que aqui no início, trabalhamos na primeira correntinha das duas primeiras que fizemos e agora nós vamos introduzir a agulha aqui bem nela. E vamos arrematar com um ponto baixíssimo. Vou puxar o fio aqui na frente. Vou cortar o meu fio. Vou soltar aqui. Vou puxar aqui. Vou pegar a minha agulha para arrematar, a agulha mais fina. Trazer o fio da frente para trás. Dessa forma aqui. Trouxe o fio para trás, vamos cortar o fio maior para ficar do mesmo tamanho que o outro. Cortei o fio, vou amarrar aqui, vou dar 2 nós, não precisa ser muito forte. Apenas para não soltar. E vamos esconder debaixo dos pontos aqui onde fizemos no anel. Vou pegar nos pontos aqui e vamos puxar esses fios dentro, ou seja, por debaixo dos pontos, e vamos esconder até ter certeza que não vão se soltar mais. E vou cortar aqui. Ficando pronto o nosso coração.